Também em Carmo do Rio Claro, o motorista de uma Saveiro com placas de Alpinópolis bateu em uma motocicleta. Segundo informações da polícia, duas pessoas estavam na moto. A ocorrência foi registrada logo na virada do ano. Segundo populares, o homem andava em alta velocidade e com um som alto, próximo à Praça Maria Goulart. A polícia informou que tanto o motorista da Saveiro quanto da moto não tinham CNH. As vítimas foram socorridas pelo SAMU e liberadas em seguida. De acordo com o boletim de ocorrência, o motorista da Saveiro foi preso em flagrante. Agora, se os dois não tinham CNH, o que acontece com o motorista do piloto da moto, hein? Nesse caso aí, eu falei agora há pouco da questão de acidente, né, que acontecem muitos acidentes. E o Ademir sempre fala, olha, em muitos dos casos, é imprudência. A pessoa não tem CNH, ela não deve dirigir. CNH não impede que aconteçam acidentes, pessoal. Não impede. Não significa que a pessoa tem carteira de motorista que ela não vai sofrer acidente, não. Mas ela está apta para exercer aquela função. Ela está apta a dirigir. Não impede que isso vá acontecer, mas ela está apta. Então não pode, não pode. Tanto do carro, segundo a polícia, quanto da moto, sem carteira de habilitação. Repito, durante a madrugada, mais duas famílias que receberam notícias de acidente, mais duas. Uma, infelizmente, com morte, e mais duas famílias recebendo notícias de acidente nessa noite aí de virada do ano, que era para ser de pura alegria.